Thank you.
I
aí, como é que tá? Eu tô meio chocado com esses novos ataques. Eu duvido que foram só exilados. E juro, até os civis estão ficando ligeiros, mano. Também não estão só protestando. Nós estamos falando de sabotagem mesmo. Outro dia, meu esquadrão achou dois exilados escondidos na casa de uma mulher. A vadia me dá tchauzinho todo dia quando vai pro trabalho. Aposto que não tinha merda nenhuma pra falar também. Claro que não, eu tô falando, velho. Temos que arregaçar as mangas e cair matando nos civis. Eles têm que pensar duas vezes. Eu sei que não tem ninguém aqui. Ninguém aqui e vai continuar assim. E daí? A gente recebe do mesmo jeito. Isso não vai acontecer. O Jesus que ativou o drone nessa área? Essa coisa deve ter um cartão de GPS que vai me ajudar a rastrear o sinal. Por que ficar rondando a noite toda, feito um idiota? Esses turnos estão me matando.
Estou vendo um inimigo! Thank you.
comigo! Todos!
Agora é só ir combinar com o Rio que a gente vai fazer.
Josiah, que é isso? Achei umas das outras. Johnson. Weaver. Eram bons homens. Afinal, o que o Walker tá querendo? Ele surtou. Desde aquela merda que aconteceu com o Vogan. Eu devia ter parado ele. Você sabe que o Vogan não valia nada. É. Mas não tinha que ser daquele jeito. O que você fez? Tinha um. Achei que alguém fosse atirar em mim. Esse é o nosso vilarejo, Vogan. Que porra! Aliados! Ela estava armada. Ela tinha uma arma. Tô vendo porra nenhuma de arma. Não, ela estava armada.
Tá vendo? Não tive escolha. Só pode ser brincadeira. Chega. Já cansei de perder tempo com as merdas que você faz. Não pode fazer isso comigo. Você fez isso com você. Não, isso é sua culpa. Você me manipulou. Ah, Cristo. Ficou me forçando. Você... Ah, cara. O meu pai vai ficar sabendo do que você fez comigo. Você é um verme. Vai chorar pro papai? É isso que vai fazer? Você fode as coisas toda vez. E depois coloca a culpa em outra pessoa. Faz cagada e depois... Chama o papai pra limpar a sua bundinha, não é não? Eu vou te falar uma coisa. O seu papai não tá aqui. Vai se fuder! Eu sou um bom soldado! Eu sou um bom soldado! Você é só um monte de bosta sem valor. Ei, ei, ei. Calma, calma. Vogan, me dá sua arma. Na boa. Walker. Cansei de você. Ele estava rendido. Agora tá mesmo. E se a gente não matasse esse cretino, o vilarejo todo viria atrás da gente. Isso não tá certo, Walker! Já sabe o resto. Eu tô ligado que você não depôs. O manteve longe das grades. Não devia ter ficado quieto. A gente não estaria nessa merda agora. Não. Você fez bem. Fala pros meus soldados em quem ele atirou. Alguma coisa sobre o Skell? Isso estava num laboratório. O laboratório subterrâneo ainda deve estar intacto. Vamos verificar. Sei lá. Quero fazer reconhecimento nos homens do Walker. Ver o que ele quer. Se vir algum rosto conhecido, não vai achando que é amigo. Você também. A gente se encontra aqui.
Ah.